Muito boa noite. Neste ano, a cidade de Brusque está comemorando a realização da 33ª FENARECO. Serão exatamente 11 dias para que os brusquenses, catarinenses e brasileiros de todas as partes curtam o clima da Festa Nacional do Marreco. Agradecemos a presença das autoridades e convidamos nesse momento para que subam aqui ao palanque o excelentíssimo senhor prefeito municipal de Brusque, Jonas Oscar Paegli. Excelentíssimo senhor Ari Vecchi, vice-prefeito municipal de Brusque. Secretário de Desenvolvimento Econômico e Turismo, senhor João Roberto Beltin, bem como os demais secretários aqui presentes. Chamamos para subir aqui no palanque os vereadores aqui presentes. Os vereadores, então, todos convidados a subirem aqui ao palanque. Queremos agradecer e destacar a presença aqui nessa noite das seguintes autoridades. Deputado Federal Mauro Mariani. Excelentíssimo senhor Roberto Carlos Marque, vereador. Excelentíssimo senhor Alessandro André Moreira Simas, vereador, líder do governo na Câmara. Excelentíssimo senhor Leonardo Schmitz, vereador. Destacamos e convidamos também para subir aqui ao palanque, excelentíssimo senhor Matias Kohler, prefeito municipal de Guabiruba. Senhora Andréia Patrícia Volkmann, diretora-geral do DGI. Gostaríamos também de agradecer e destacar a presença aqui essa noite, senhor William Molina, secretário de Governo e Gestão Estratégica. Senhora Edna Beatriz Sensi, secretária municipal da Fazenda. Senhor Valério de Moraes Cozel, secretário interino de Trânsito e Mobilidade Urbana. Senhor Humberto Martins Fornari, secretário municipal de Saúde. Senhor Davis da Silva, secretário de Assistência Social e Habitação. Senhora Eliane Aparecida Busnardo Buemo, secretária municipal de Educação. Senhora Darli Zunino, representando a Unidade de Educação de Brusque. Doutor Renato Munhoz, presidente da OAB de Brusque. Paulo Roberto Melão Filho, representante da ADR Blumenau. Professor Doutor Ginter Lotter Pertzky, magnífico reitor da Unifeb. Ilustríssimo senhor Ademir José Jorge, presidente da Associação das Micro e Pequenas Empresas de Brusque. Coronel Carlos Alberto Fritz Bueno, representante neste ato, o comandante-geral da Polícia Militar de Santa Catarina, Coronel Carlos Alberto de Araújo Gomes. Tenente Coronel Otávio Manuel Ferreira Filho, comandante do 18º Batalhão da Polícia Militar de Brusque. Senhor Ricardo José de Souza, secretário municipal de obras. Nesse momento, convidamos para que faça uso da palavra o excelentíssimo senhor José Arivec, vice-prefeito municipal de Brusque. Boa noite a todos. É um prazer muito grande nesse momento poder estar aqui na nossa Praça Barão do Schönenburg.
para iniciarmos mais uma FENARECO. Com certeza, no próximo ano, nós estaremos aqui também com uma nova praça, que será começada a reformular, refazer no início de janeiro. Esperamos que todos aproveitem essa nova FENARECO. Vocês que forem ao pavilhão daqui a pouco, vão ver um novo pavilhão reformulado, bonito, para receber toda a população brusquense. Agradecer a todas as unidades aqui presentes, doutor Jonas. E ser breve, porque vocês vieram aqui para ver o desfile, né? Então, vamos ser breve, agradecer e convidá-los para participar dos 14 dias da FENARECO, a nossa melhor festa, a festa da família catarinense. Venham, participem. Meu muito obrigado. Obrigado, vice-prefeito Arivec. Convido nesse momento para que faça uso da palavra o excelentíssimo senhor Dr. Jonas Oscar Paegli, prefeito municipal de Brusque. Boa noite a todos. Quero agradecer a presença das autoridades aqui presentes, civis, militares. E para mim é um motivo de alegria nessa noite estar aqui abrindo o desfile da FENARECO. Realmente o pavilhão da FENARECO foi reformulado. Na área elétrica, na área hidráulica, na cobertura sonora e térmica, é diferente. 29 anos, a primeira vez que foi feita uma reforma de qualidade dentro do pavilhão da FENARECO. Vocês devem ir lá e hoje irão lá ver o que é o pavilhão novo da FENARECO. É um pavilhão de mostrar qualidade de ambiente e isso é importante para nós. E eu estou muito contente essa noite, que é uma festa de origem alemã, italiana, polaca, principalmente alemã, principalmente do prato típico, o prato do marreco. Isso é importante para nós, vender a nossa imagem e com isso trazer, atrair os turistas, atrair a região, para que possamos tratar bem, e que eles possam vir aqui sentir bem na nossa cidade, bem recebido, bem aceito e com isso vir novamente aqui e levar uma mensagem positiva de Brusque. Para mim é uma alegria muito grande. E quero, antes de terminar, cumprimentar o prefeito da Gabiruba, Matias, que também está aqui, que eu acabei esquecendo. Mas a todos vocês, declaro agora aberto o desfile da FENARECO, a 33ª deste ano. É isso aí, prefeito Dr. Jonas. E para alegrarmos a todos os presentes, daremos início nesse momento ao desfile de abertura da 33ª FENARECO. Aproveitem todos o desfile. E logo após o desfile aqui, nos encontramos lá no pavilhão de eventos para a solenidade de abertura oficial e sangria do primeiro barril de chope da 33ª Festa Nacional do Marreco. E nesse momento, iniciando o desfile, começa a se aproximar o primeiro pelotão, que é o pelotão das bandeiras. É o desfile da 33ª Festa Nacional do Marreco, que começa hoje em Brusque e vai até o dia 14. Já estamos apresentando a primeira atração do nosso desfile. É a apresentação das bandeiras oficiais, que vêm seguidas pela comissão de frente. Lembrando que a comissão de frente apresenta as bandeiras.
o vento e o calor humano fazem tremular este marco de bandeira que está associado à alegria e à perseverança deste povo brusquense. O pelotão de bandeiras formado pelo grupo folclórico Blumenthal's de juvenil e estudantes da Escola Barão do Rio Branco fazem nascer mais um novo dia, abrindo este desfile da festa mais admirável de outubro, coreografia da professora Marleide da Silva Ávila. É a comissão de frente. E queremos lembrar que logo mais, no pavilhão de eventos da FENARECO, acontece a sangria do barril de chope e todos estão convidados. Hoje, não paga entrada para a FENARECO, é o evento de abertura e você é nosso convidado. E se aproxima então o pelotão de frente com as bandeiras oficiais. É o desfile de abertura da 33ª FENARECO. Muito bem, convidando o público para que prestigiem, para que aplaudam as alegorias e atrações desta noite que faz parte do desfile de abertura da FENARECO de Brusque. E logo após a comissão de frente, quem desfila é a banda musical Escola Barão do Rio Branco. O programa Barão Arte e Cultura apresenta a sua corporação, que é composta por 25 estudantes. O objetivo da banda musical Barão é despertar o interesse dos nossos estudantes pela arte musical e desenvolver competências e habilidades através da experiência coletiva. O regente da banda musical Barão é o professor Rômulo Augusto de Souza. E a nossa quarta atração é o grupo folclórico Germânia. O grupo folclórico Germânia, fundado em março de 1988, está localizado junto à sede da Sociedade Recreativa e Cultural Fortaleza Tribés, em Blumenau, Santa Catarina, com a finalidade reunir pessoas que valorizam a alegria, a amizade e as tradições de nossos antepassados. Hoje, participam do grupo em torno de 50 integrantes em duas categorias, adulto e casados, os quais se encontram semanalmente para resgatar e ensaiar as danças folclóricas, representando várias regiões da Alemanha, bem como a variação dos seus trajes. Agradecemos imensamente o convite em poder abrilhantar este mais o desfile da 33ª edição da FENARECO. Este é o agradecimento do grupo folclórico Germânia.
Então, em frente ao palanque de autoridades, vamos aplaudir o grupo folclórico Germânia. E seguindo o desfile, quem chega agora na avenida é a Polícia Militar de Santa Catarina e a Guarda de Trânsito Brusquense, a GTB. A Polícia Militar de Santa Catarina, no auge dos seus 183 anos de existência, promovendo segurança e qualidade de vida, através do 18º Batalhão de Polícia Militar, sediado em Brusque, se sente honrada e enaltecida em fazer parte da história de Brusque e da criação da FENARECO. Festa esta que está na sua 33ª edição. Festa mais segura, alegre e gostosa do Brasil. A Polícia Militar de Brusque, através de seus heróicos profissionais, não mede esforços para melhorar a segurança da nossa cidade, desenvolvendo vários projetos, tais como PROERD, Transitolândia, Rede de Vizinhos, Conselho de Segurança, o CONSEG, Amigos da Segurança na Escola, entre outros. Atualmente, Brusque é considerada a cidade mais pacífica e segura do Brasil, entre as cidades com mais de 100 mil habitantes. Fruto de uma grande parceria entre Polícia Militar e a sociedade. Salve a Polícia Militar! Salve FENARECO! Salve Brusque Mortal! Polícia Militar, segurança por pessoas do bem, para o bem das pessoas. E neste momento, nós somos o futuro. É a segunda parte do nosso desfile, lembrando que somos o futuro. Centro de Educação Infantil, professora Helga Stoltenberg. O Centro de Educação Infantil, professora Helga Stoltenberg, está localizado no bairro 1º de Maio. Tem como diretora a senhora Karina Schulenburg e como coordenadora pedagógica a senhora Tatiana Gripa. O Centro de Educação Infantil, professora Helga Stoltenberg, é uma instituição de ensino pública da rede municipal que atende atualmente 84 crianças de 6 meses a 4 anos, distribuídas em turmas de berçário 1, berçário 2, infantil 2, em período integral. Portanto, com a gente, o Centro de Educação Infantil, professora Helga Stoltenberg.
receber o nosso carinho, para receber os nossos aplausos. Então, em frente ao palanque, o Centro de Educação Infantil, professora Helga Stoltenberg. Vamos aplaudir! E logo na sequência, quem desfila para a gente é a banda Champagne. Seguindo o nosso desfile, quem chega na avenida é o Centro de Educação Infantil Hilda Ana Essel. O Centro de Educação Infantil Hilda Ana Essel, instituição pertencente à Rede Municipal de Ensino, está localizado no bairro Jardim Maluche. Atualmente atende 400 crianças entre 2 e 5 anos de idade. Esse Centro de Educação Infantil foi inaugurado no ano de 2016. Possui 60 funcionários, distribuídos entre docentes, equipe pedagógica, equipe administrativa e serviços gerais. Tem como gestora a professora Sônia Mara Maurício da Silva. Viva a FENARECO! Viva a alegria! Na frente do palanque, então, o Centro de Educação Infantil Hilda Ana Essel. E dando continuidade ao encanto desta noite, recebemos o Centro de Educação Infantil Sofia Dubiela. O Centro de Educação Infantil Sofia Dubiela, localizado no bairro Santa Rita, atende 290 crianças de 6 meses a 6 anos, famílias e profissionais em seus trajes típicos se apresentam neste desfile, incentivando a cultura regional. Centro de Educação Infantil Sofia Dubiela, animando a FENARECO! E na sequência, quem se apresenta é a Tropical Band. E seguindo a Tropical Band, vem se apresentando para nós o Centro de Educação Infantil Tia Laura. O Centro de Educação Infantil Tia Laura está situado no bairro de Águas Claras. Atende crianças de 3 e 11 meses, de 3 anos e 11 meses a 6 anos de idade, tendo como responsável a professora Ilsa Graciela Paoli de Souza. E acompanhada, é claro, da Tropical Band. E quem está chegando para animar a noite é a Secretaria de Assistência Social e Habitação, que traz em seu agrupamento alguns servidores da Secretaria e integrantes dos grupos de idosos. Atualmente, são assistidos pela Secretaria 30 grupos de idosos, totalizando aproximadamente 3.500 idosos atendidos no mês com diversos serviços, promovendo a qualidade de vida de nossos idosos. Destaque no desfile para a realeza da melhor idade de 2018, a rainha, a dona Luzia Pavese, o rei, o seu Valdir Galiza, o primeiro príncipe, Wilde Assini, a princesa, a segunda princesa, a dona Josefa Girola Raimundi,
Segundo príncipe, o senhor Valdir Daltroso. Segunda princesa, Carmelina Daltroso. E a Miss Simpatia, a dona Otília Dada. Miss Simpatia, o Mister Simpatia é o senhor Jorge Dada. Secretaria de Assistência Social e Habitação. E dando sequência ao desfile, chega em frente ao palanque a banda Canecos e o grupo Amigos do Canto Alemão. Fundado em 16 de junho de 1990, declarado de utilidade pública municipal em 1992 e estadual em 2003, é composto por aproximadamente 20 integrantes. E através do canto, de alegria e da diversão, que procura manter acesa a alma desta cultura, Rheinprosen. Legal, legal, vamos aplaudir então o grupo Amigos do Canto Alemão. Lembrando que o grupo estará se apresentando no pavilhão de eventos nos dois domingos. Sempre domingo ao meio-dia, almoce com Amigos do Canto Alemão. E também vamos receber agora a Escola de Ensino Médio Ivone Olinger Abel. Ela é localizada no bairro Cedrinho e recebeu esta designação em homenagem póstuma à senhora Ivone Olinger Abel, para garantir e conquistar avanços no âmbito pedagógico. A escola foi estruturada com várias salas ambiente. Atualmente é dirigida por Michele Voltolini dos Santos. A escola trabalha para a plena realização de seu principal objetivo, o da socialização do conhecimento. Escola de Ensino Médio Ivone Olinger Apel. E agora quem se apresenta é a banda musical Duque de Caxias. A banda musical Duque de Caxias, fundada em 1879, localiza-se no bairro Itopaba Central, em Blumenau. Tem em sua direção Ilha Steiner. O programa de musicalização instrumental, bandas e fanfarras, foi inserido na escola em 2001. Atualmente, a banda conta com 40 alunos e tem como professores Robson Ricardo Brandt, regência, metais e flauta doce, Jean Carlos Cândido, bateria e percussão, e Vanessa Fernandes, madeiras. Esta é a banda musical Duque de Caxias. E cadê o grito da galera do Colégio Cultura? O Colégio Cultura completou 24 anos de existência e atende 512 alunos no segmento de educação infantil e ensino fundamental 1 e 2. A partir de 2019, juntamente com o Colégio Avantes, implantará o ensino médio. Colégio Cultura, parabéns a toda a comunidade brusquense por mais esta edição da FENARECO. Obrigado, galera do Cultura! E agora quem vem chegando? Escola de Educação Básica João 23, minha escola do coração. A Escola de Educação Básica João 23 está situada na Rua Florianópolis, no bairro 1º de Maio. Atende aproximadamente 900 alunos. Conta com 73 professores e funcionários. É mantida pelo Estado de Santa Catarina e é regida pela diretora Elizabeth Gueder Schwambach e as assessoras Helenice Knins e Noêmia Gatz. Essa é a Escola de Educação Básica João 23. E agora então,
É a vez da minha escola do coração, Escola de Educação Básica, Governador Ivo Silveira. Localiza-se no bairro de Águas Claras, atende aproximadamente 1.150 alunos do primeiro ano do ensino fundamental à terceira série do ensino médio. Neste ano, a escola está completando 50 anos. Ela tem como diretora-geral a Bibiana Silena de Simas e as assessoras Kelly Cristina Piva e Mônica Maria Luiz. E seguindo o nosso desfile, quem chega em frente ao palanque agora é a Escola de Educação Básica Monsenhor Gregório Lopes. A Escola de Educação Básica Monsenhor Gregório Lopes está situado no bairro Dom Joaquim e conta com a presença de alguns dos seus alunos e professores desfilando e representando a escola aqui na abertura da 33ª FENARECO. E quem está chegando para animar a galera é a Banda Milênio. A Banda Milênio, que também estará se apresentando na programação artística da Festa Nacional do Marreco. E quem vem atrás? A Escola de Educação Básica Osvaldo Reis. A Escola de Educação Básica Osvaldo Reis trouxe para a avenida a alegria de seus alunos e a galera, é claro, convida. Daqui a pouquinho todo mundo vai para o pavilhão de eventos onde acontecerá a abertura da Festa Nacional do Marreco. E agora quem chega para desfilar é o Colégio Cônsul Carlos Renault. O Colégio Cônsul Carlos Renault está situado no centro de Brusque. Conta atualmente com cerca de 1.200 alunos matriculados, do berçário ao terceirão. Mantido pela Fundação Educacional Luterana, o Cônsul é o colégio particular mais antigo de Santa Catarina e referência em educação para Brusque e região. Colégio Cônsul Carlos Renault. Há 146 anos, determinado a criar o sucesso do amanhã. E é claro que o Colégio Cônsul Carlos Renault está acompanhado da banda do Cônsul Carlos Renault, também trazendo alegria para a FENARECO de Brusque. Colégio Cônsul Carlos Renault. É FENARECO, é a Festa Nacional do Marreco, 33 anos desta festa que traz muita alegria para Brusque, Santa Catarina e para o Brasil. E falando de alegria, quem está se aproximando é a Escola de Ensino Fundamental, professora Augusta Knorri. A Escola de Ensino Fundamental e o CI Professora Augusta Knorren representam a comunidade da Cerâmica Reis e trazem para a Avenida Festa alegria e animação de seus colaboradores, alunos, familiares e amigos, querendo que cada brusquense comemore mais uma FENARECO. Aí, prosit! Um abraço, galera da Escola Professora
Augusta Gnorri. E chegando agora em frente ao palanque, Escola de Educação Básica João Hassmann. A nossa escola João Hassmann é atualmente considerada uma das maiores instituições da rede municipal de Brusque, sendo a única que oferece o ensino médio. Iniciou suas atividades em uma pequena casa particular do bairro, situado à Rua Rio Branco, no ano de 1954, com 54 alunos. Atualmente, a escola oferece ensino fundamental e ensino médio, contando com 670 alunos e aproximadamente 74 funcionários. A banda Zurique já está lá na frente, a banda que vai, é claro, também animar a Fenareco. E falar em animação, Fenazovski! Esse bloco começou com o intuito de juntar os jovens do Senai em 2016 para fazer algo juntos. Como não podíamos usar o Senai como nome do bloco, fomos pensando até que uma das meninas pensou neste nome e assim ficou. Fenazovski, os jovens saíram do Senai, mas a amizade continua. E agora estão no seu terceiro ano consecutivo destilando para essa festa que é demais, a Fenareco. Cadê a galera? Fenazovski! E seguindo o nosso desfile, se apresenta agora De Mãe para Mãe. De Mãe para Mãe nasceu da necessidade da troca de experiências, tornando o desafio da maternidade mais leve, pois permite que sentimentos, receios e desejos sejam compartilhados com outras mães. Dividindo sorrisos e lágrimas, encontramos uma forma mais suave para lidar com nossos filhos, construindo amizades, nos reunindo sempre e assim formamos uma nova família. Esse é o grupo De Mãe para Mãe. E tá chegando em frente ao palanque de autoridades, elas que são as nossas representantes oficiais. No carro à frente, a realeza mirim da Fenareco, Bianca Wolff, a rainha, a primeira princesa Isadora Cadore de Souza e a segunda princesa, a Maria Eduarda Caturani Giraldi. Elas agradecem a presença do público e convidam para a abertura da Fenareco. E no segundo carro, já em seguidinha, o carro da realeza adulta da Fenareco, a rainha Noelle Gili, a primeira princesa Camila Pedrini, a segunda princesa Adriele Cris da Silva, que saúdam a todos os presentes no desfile e convidam para a cerimônia de abertura da 33ª Fenareco. Obrigado, realezas, pela presença e pelo trabalho executado durante todo o ano, divulgando a Festa Nacional do Marreco. E quem não poderia deixar de estar presente nesse desfile é ela, a Liberdade. E com ela, as lojas Avan, a maior loja de departamentos do Brasil. É as lojas Avan que vem fazendo parte desse desfile da 33ª Fenareco. E nós estávamos procurando, cadê o casal de Marrecos? Acabamos de encontrar os mascotes
da Fenarreco. Eles vieram de carona no veículo da Avan, acompanhando a Estátua da Liberdade. Lembramos também que no veículo da Tachibra estão as candidatas ao título de rainha da Fenarreco adulta de 2019. Também está conosco a Miss Brusque, a Isabela. Então, tá bonito. É o caminhão da Tachibra. O Litwagen nasceu em julho de 2008, numa conversa informal entre seis amigos que idealizaram o Carro da Luz, objetivando participar dos desfiles da Oktoberfest. Na busca do carro ideal, eles encontraram o Chevrolet 1951, em seu estado original, que foi transformado na atual atração que integra os desfiles. Hoje, amigos dos fundadores passaram a participar do grupo, tornando o Litwagen em um bar ambulante que leva diversão, animação, música e muito chope. Em frente ao palanque agora, o terceirão do Colégio Felicianos Pires, um dos mais antigos e tradicionais colégios de Brusque. Terceirão do Colégio Feliciano Pires. E também o terceirão da Escola de Educação Básica Francisco de Araújo Brusque. A história do educandário Francisco de Araújo Brusque deu início em 5/4/1962 nas dependências do atual colégio Cônsul Carlos Renault. Terceirão da Escola de Educação Básica Francisco de Araújo Brusque. E agora quem desfila é a German Fest. A German Fest foi criado a partir de uma ideia surgida por acaso. E então, Daniele Bittencourt e Alan Preisler fundaram o grupo. É o primeiro ano que o bloco se apresenta no desfile da Fenarreco e pretende desfilar também nas próximas edições. O grupo é composto por amigos, onde todos se divertem e leva a cultura alemã para o desfile, tornando mais tradicional e atraente. E com a gente, a Uniasselvi! Fundada em 2002, foi incorporada em 2008 pelo grupo Uniasselvi, se transformando na maior instituição privada de ensino superior de Santa Catarina, com mais de 100 mil alunos nas modalidades de ensino presencial e à distância. Tem como missão ser a melhor solução de educação para a construção de sua própria história. Uniasselvi. E agora quem desfila é a banda Free Shop e a Associação de Moradores da Rua Ercílio Luz e adjacentes. A Rua Ercílio Luz, conhecida antigamente como Rua das Carreiras, que tem origem nas antigas corridas de cavalos que eram realizadas na rua. Nessa rua encontra-se o clube de caça e tiro Araújo Brusque, ali onde começou a primeira edição da Fenarreco. Queremos agradecer a presença da Banda Society. Valeu, gente! Banda Society também animando a nossa festa, a Fenarreco de Brusque. E agora sim, agora é a banda Free Shop, trazendo o
Colégio São Luís, Educação Infantil. O São Luís é uma escola tradicional inovadora, de confissão católica, observadora dos valores fundamentais à pessoa humana. Atua desde a educação infantil ao ensino superior. Na educação infantil, a curiosidade das crianças é estimulada, proporcionando a investigação. O São Luís, além do conhecimento, prioriza a segurança, atendimento personalizado, infraestrutura aconchegante e ampla área de lazer e esporte, visando o desenvolvimento integral e o bem-estar de seus alunos e pais. Estou falando da educação infantil. Está chegando aí, Fábio, o terceirão da Faculdade São Luís. Alunos do terceirão do São Luís estão se preparando para o ensino superior. E alunos da Faculdade São Luís, em sua longa tradição de ensino, o São Luís vem se consolidando em novas áreas de conhecimento. Possui cursos de graduação em administração e filosofia e de pós-graduações com convênio internacional. Realiza módulos internacionais na Europa com a Business Marketing School. A ESC, considerada uma das melhores escolas de negócios da América Latina, destaca-se ainda com os cursos de extensão oferecidos para toda a comunidade. São Luís, parte do seu futuro com um novo olhar sobre o mundo. E a banda Cruzeiro vem à frente e acompanhada do Colégio Amplo da Unifeb. O Colégio Amplo agora é Colégio Universitário Unifeb, baseado em uma experiência universitária. Aqui você encontra novas possibilidades para construir o seu futuro, aliado à tecnologia e inovação em seus recursos pedagógicos. O Colégio Universitário Unifeb é destaque em Brusque quando se fala em preparação para os principais cursos e vestibulares do estado. E seguindo o Colégio Amplo, quem desfila é a Unifeb. Conhecimento que se transforma, entra para a história. Você já parou para pensar sobre como o mundo está em constante transformação? Tendências, tecnologias, produtos, conceitos e até mesmo profissões. Nada mais escapa ao teste do tempo. Só quem é capaz de se reinventar, inovando e aprimorando-se a todo instante, torna-se apto a resistir e ir além, deixando seu marco na história e um legado capaz de inspirar muitas gerações. Unifeb, há 45 anos, inovando, transformando e fazendo história sem parar. Banda musical Anitta Garibaldi, fundada em 5 de maio de 1993, bairro Itoupava Central, Blumenau. A Escola Básica Municipal Anitta Garibaldi tem como diretora a senhora Viviane Aparecida Gomes Pels e como diretora adjunta a professora Janaína Aparecida de Campos. A banda conta com 40 integrantes e tem como regente o professor Marcos Melchior Reto e como professores de apoio o professor Adriano Camargo e o professor Jean Carlos Cândido. Em 25 anos de caminhada, a banda conquistou vários títulos, entre eles bicampeã brasileira. E quem desfilou agora foi a Ótica Diniz. Com atuação no mercado brasileiro desde 1992, as Óticas Diniz representam atualmente a maior rede de varejo óptico nacional,
com mais de 1000 lojas, presentes em todos os estados brasileiros. Em Brusque, desde o ano de 2015, nossa missão é fornecer um atendimento exclusivo, com preço justo, que somado aos esforços da nossa equipe, atendem ou superem as necessidades dos nossos clientes. Lugar de gente feliz e atendimento de coração foram os slogans que por mais tempo simbolizaram o principal alicerce da rede. Atender bem todos os clientes e oferecer os melhores produtos e condições de pagamento. A FENARECO é a nossa festa. Já está conosco a banda The Fibs e em seguida... pro grito do grupo TS. Tiago e Sueli Dias chegaram em Brusque em 2008 para iniciar sua vida profissional abrindo a primeira loja Cacau Show. Em 2014, adquiriram o Não Mais Pelo e abriram a primeira loja Avatim. Hoje, o grupo TS engloba estas três franquias, sendo 11 lojas em Brusque e região, com mais de 40 funcionários. Incentivaram seus funcionários a participar deste evento típico regional. Este ano, a Cacau Show estará presente na FENARECO. Amamos Brusque e agradecemos a hospitalidade do povo brusquense. Pessoal, antes do próximo pelotão, só um aviso de utilidade aqui. Se alguém encontrou uma carteira que acabou caindo do bolso de dos pelotões que estava desfilando, favor trazer aqui no palco, ok? Então, se alguém encontrou uma carteira, pode trazer aqui no palco. E nós queremos também destacar a presença da Vitrine Virtual. O grupo Vitrine Virtual é um grupo de venda na internet, onde você, mulher, encontra semijoias e acessórios belíssimos. E também tem um espaço físico na Santa Terezinha, onde atende com hora marcada. Valeu, galera da Vitrine Virtual. E já esteve logo após a família brusquense com Ana Zeitz e também Morgana Leite. E agora, quem passa na avenida? A Fantástica Fábrica do Chope. A Fantástica Fábrica do Chope, o carro do Chope, é um carro todo feito em estrutura tubular. Possui vários barris de chope acoplados, um grande tonel na parte traseira e duas gangorras que fazem o movimento de bombear o chope. Participa do desfile oficial da Oktoberfest e da FENARECO desde o ano de 2009 e já viajou por todo o Brasil, levando muita música, alegria, diversão e o melhor chope. É Fantástica! É a Fantástica Fábrica de Chope! Legal, legal! A Maferrecos! A Maferrecos já deve estar por aí, já está, Maferrecos! E também, daqui a pouquinho, a banda Hipnose. E agora quem desfila é a CCN Academia. A CCN Academia completa 22 anos de atividades, com duas unidades, uma no bairro Guarani e a outra no bairro Águas Claras. Conta com uma estrutura moderna, estacionamento próprio e seguro, muito bem equipada e com excelentes profissionais para orientar as atividades oferecidas. É uma das principais academias do país, credenciada na metodologia Gustavo Borges, fazendo da CCN Academia referência na natação em nossa região. As modalidades oferecidas pela CCN Academia são natação infantil, a partir de 6 meses, natação adulta, hidroginástica, hidroterapia, musculação, ginástica funcional, artes marciais e estúdio de pilates. Essa é a CCN Academia. É legal estar aqui em frente. Vai ver Rank, que é um grupo de jovens amigos participando do desfile com o intuito de homenagear suas famílias de origem alemã.
preservando essa cultura importante em suas vidas. E agora quem desfila é a banda musical Visconde de Taunay. A banda musical da Escola Básica Municipal Visconde de Taunay iniciou suas atividades em 1995. Nesses 23 anos de atividades musicais, a corporação formou diversos músicos e conquistou vários títulos em sua categoria, sendo uma delas o TRI, Campeonato Estadual. A corporação é composta por 58 alunos, entre eles os que já tocam na banda e os demais ainda em fase de alfabetização musical. A corporação tem como maestrina Jaqueline Rangel e professores auxiliares Mônica Kropp e Oderley Vieira. E queremos agradecer e registrar também a presença da empresa Marca Nativa Jeanswear, que foi fundada no ano 2000 e também está participando do desfile da Fenareco. E quem se junta aqui ao palanque conosco agora é a realeza mirim e adulta da 33ª Fenareco. E agora sim, a Maferreco está chegando ali, legal? Tá certo, chegou um pouquinho fora da ordem, mas o que importa é que veio trazer alegria para a gente. O pessoal está presente mais uma vez aqui na Fenareco de Brusque. É, e a Rimareco está aí presente, agora organizando tudo, a Rimareco! E quem chega para desfilar agora é os 50 Tons de Frida. Aos Marketing e Comunicação. Aos fornece treinamentos e serviço de marketing e comunicação. Localizada em Brusque, tem como missão ter os melhores cases de sucesso em sua trajetória. Além de recentemente ter lançado o projeto de marketing pessoal. Workshop, O Despertar. Dedicando-se em especial à evolução e felicidade humana, fazendo o mundo melhor e cheio de amor. É a Fenareco, a festa de Brusque, a festa nacional do Marreco. Nós estamos agora recebendo aqui na frente do palanque de autoridade o grupo Freitgrupp, é isso, gente? Quase acertei. O grupo folclórico Liberdade foi fundado em 3 de fevereiro de 1988. Tem como sede desde esta data o clube de Cacetinho Velha Central. Possui aproximadamente 50 integrantes, divididos em 4 categorias, mirim, juvenil, adulto e casados, proporcionando às pessoas de todas as idades a se inserirem no meio folclórico. Parabéns o pessoal que veio de Blumenau. Valeu, gente! E agora quem desfila? A Academia Soma. A Academia Soma foi fundada em 1º de março de 1988 pela senhora Romilda Miller e atualmente administrada pelos sócios Betinho e Preta Gislandi e Anderson Severo. E é considerada a academia mais antiga de Brusque, com 30 anos de existência. Prima pela qualidade de vida de seus alunos, aliado ao atendimento de excelência de profissionais na área da musculação,
ginástica e personal trainer. Dança, dança de salão, ginástica e zumba. A Academia Soma está localizada na rua Matilde Hoffmann 66, no Centro Comercial de Shefton House. A Academia Soma recebe com carinho e alegria a FENARECO 2018. E a banda da Escola Musical, Escola Básica Municipal, professora Norma Dignarte Uber, oriunda de programa Bandas e Fanfarras, iniciou sua atividade no ano de 2007 com banda de percussão. No decorrer deste ano de 2015, sob a regência do professor Jamir Bruno Melato, passou por um processo de transição, transformando-se em banda musical, na qual teve a sua primeira participação nos desfiles da Oktoberfest. Hoje, conta com 3 professores, 36 alunos que subdividem-se nas atividades de grupo musical, baliza e comissão de frente. A banda, desde a sua formação, vem fazendo diversas apresentações. E agora desfilando o grupo SOS. SOS é um grupo de amigos que se conheceram na escola em que estudavam. A partir daí, começaram a criar festas com esse nome. E hoje, se reuniram novamente para prestigiar esta maravilhosa festa, que é a 33ª FENARECO. E você já ouviu falar do carro da linguiça? É, o Volkswagen. O carro da linguiça está na Oktoberfest desde 2006, com muita alegria, diversão e tradição. A alegoria contagia todos com a beleza das Fridas, a animação dos Fritz e muito chope com linguiça Blumenau. Apoio Knopf Alimentos, Zembier, Pitbull, Som Automotivo e Gelo Blumenau. E depois da Volkswagen, quem chega para desfilar é a Top Fix Decorações. A Top Fix, inaugurada em 2009, começou comercializando adesivos decorativos e papéis de parede. Com o crescimento do mercado e da boa aceitação no segmento, a loja passou a oferecer produtos diferenciados para atender cada vez melhor os clientes, diversificando as opções de produtos para casa e decoração. Hoje, a empresa conta com a venda de iluminação, cortinas, papéis de parede, tapetes, persianas e colchas. E da cidade vizinha de Guabiruba, a Fundação Cultural de Guabiruba, que tem como principal objetivo difundir e promover o desenvolvimento cultural e artístico no município. Nesta noite, o pelotão vem animado através da banda das Let's Lis. Isso, e por integrantes da Orquestra Municipal de Guabiruba, acompanhados também pela realeza da 7ª Festa da Integração. Prefeito, como é que é certo aqui, prefeito? Das Lebensdienst. Nada como ter o prefeito de Guabiruba aqui do meu ladinho. Obrigado, prefeito de Guabiruba. Obrigado, Fundação Cultural. De 4 a 14 de outubro, FENARECO em Brusque.
E quem chega para desfilar agora é o grupo de canto Cantores de Deus e Amigos. Esse grupo pertence à capela São José Operário, do bairro Rio Branco, e faz parte da paróquia Santa Catarina de Dom Joaquim, e já existe há 11 anos. O grupo representa a evangelização através de suas músicas. E quem chegou aqui no palanque é os nossos mascotes, o papai e a mamãe Marreco e Marreca. Todo mundo mandando tchau aí para os mascotes da Fenarreco. E também conosco a empresa TCB, que iniciou suas atividades no ramo têxtil em Brusque em janeiro de 1990. De lá até os dias atuais, tem concentrado seus esforços em produzir produtos de qualidade diferenciada para os mercados mais exigentes do Brasil. TCB! E quem vem agora é a banda Guarani. E logo em sequência, Viva Esporte Academia. A Viva Esporte Academia está no mercado há 13 anos, buscando sempre oferecer o melhor em qualidade no atendimento e infraestrutura. Dispõe de uma única piscina semiolímpica aquecida de Brusque, com 25 metros de comprimento, natação infantil e adulta, hidroginástica, artes marciais, musculação, diversas modalidades de ginástica, yoga, e ainda conta com o Espaço Kids, um ambiente preparado especialmente para as crianças, que ficam aos cuidados de nossas monitoras enquanto os pais praticam seus exercícios. Faça-nos uma visita. Aguardamos vocês. Sport Life Academia. Com o caneco cheio na mão e muita animação, lá vem a Sport Life Academia. Localizada no bairro Rio Branco, tem como seu principal objetivo a qualidade de vida, saúde e bem-estar, contando com profissionais altamente qualificados e dispostos a fazer o melhor por seus alunos. Tem-se atendimento diferenciado, que possui treinamento personalizados de musculação, junto com o funcional, aulas de zumba e nas artes marciais, como karatê e jiu-jitsu. A Sport Life tem orgulho de participar mais um ano da festa Fenarreco, a festa nacional do Marreco. Som Sport Life. E quem desfila agora é a banda musical Philipp Schmidt. A banda musical da Escola Básica Municipal Philipp Schmidt é localizada no bairro Itopavazinha, na cidade de Blumenau. A banda é composta por 30 alunos, distribuídos nos instrumentos de palhetas, metais, percussão e bateria. E tem como professora e maestrina desta banda, Mayara Schmidt. E como professores auxiliares, Viviane Lusa e Fabrício Baldo. Essa é a banda musical Philipp Schmidt. Viva Med! Grupo Viva Med e sua turma prestigiando a melhor festa alemã da região, contribuindo com alegria e animação. E quem chega para desfilar agora é o Shopping Hotel e Cinema Gracke. A relação da família Gracker com Brusque já tem mais de 100 anos e é pontuada com muita garra e empreendedorismo. Iniciou como uma hospedaria e transformou-se no Hotel Gracker, com 45 quartos. O primeiro da cinema da região, o Cine Esperança, hoje é o Cine Gracker, com 28 salas em 7 cidades. Já o Shopping Gracker tem mais de 40 lojas e praça de alimentação no coração de Brusque. E a banda Milênio é mais uma atração da Fenarreco, acompanhando Estúdio de Dança Naira Batiste, fundado em 2016. Fazemos a diferença na vida das pessoas que adoram e querem aprender a dançar.
com profissionais qualificados e um trabalho de muita seriedade e dedicação. A escola é uma referência em nossa cidade. No estúdio de dança Naira Batiste, você encontra aulas de baby class, jazz dance, jazz funk, balé clássico, hip hop, videoclipe e flash dance. A escola tem uma grade de horários de aula gigante. Então, se você tem vontade de fazer aulas de dança, venha para Estúdio de Dança Naira Batiste. E quem chega agora para animar o nosso desfile é a Massa FM. Rádio Massa FM 107.7. Uma emissora da rede Guararema de Rádios. Inaugurada em 1998 e há um ano transmitindo a programação da Rede Massa com muita música, promoções e diversão para os ouvintes. Se a festa é boa, a rádio é massa. A Imposen Fenarreco. E vamos lá, gente, trazendo mais um grupo, o grupo da Tobatapeia, de volta na Fenarreco, Tobatapeia, em seu terceiro ano de desfile, Célio Fischer, e o grupo da Tobatapeia vem trazendo uma nova alegoria, o símbolo principal da festa, a Fenarreco, um marreco gigante de 3 metros de altura. E não esquecendo o seu caneco de chope com 2 metros e 30 de altura e capacidade para 2.500 litros. O grupo deseja a todos uma ótima e animada Fenarreco. Grupo da Tobatapeia. E quem desfila agora é o grupo Elas e as Magrelas. Elas e as Magrelas é um grupo de pedal exclusivamente feminino que se reúne semanalmente há 4 anos e tem como objetivo incentivar as mulheres a pedalarem pelo município e seus arredores em busca de saúde e bem-estar, mostrando para a população que a bicicleta é muito mais do que um meio de transporte. Mulheres, juntem-se a nós e venham pedalar com as suas magrelas. Oktoberfreud. O grupo Oktoberfreud é formado por servidores da Prefeitura Municipal de Brusque, vindos da Secretaria da Fazenda, DGI, IBEPLAN, Licitações, Tecnologia da Informação, trazendo seus familiares e amigos para completar essa turma. Surgiu do encantamento que a Fenarreco traz para a nossa amada Brusque, de clima festivo que acaba por unir e criar novas amizades neste mês de outubro. Um brinde à Fenarreco, um brinde à nossa turma. Prozit, Oktoberfreud. E quem vem chegando agora é o grupo Edelweiss. Em 2016, um grupo de amigos do bairro resolvem fazer um grupo para o desfile, com o intuito de diversão e fortalecer a amizade. Esse é o grupo Edelweiss. Banda musical Lauro Miller, fundada em 2000, através do projeto Bandas e Fanfarras, atende em média 60 crianças por ano e tem como diretora a senhora Marineia Voltolini e também a senhora Débora Vaz. A regência fica sob os cuidados da senhorita Carla Simas, junto com a professora auxiliar de metais, a professora Viviane Lusa.
E quem chega agora para desfilar é a galera do Galo Velho. Nosso principal objetivo é viver a vida com muita alegria e amor. O grupo foi idealizado por Domingos de Ávila, uma pessoa amorosa, alegre e do bem com a vida. Só temos a agradecer e dizer que amamos muito você, vô. E já faz 6 anos que estamos na avenida participando dos desfiles da Fena Record. E ficamos muito felizes de estar participando de mais uma tradicional Festa Nacional do Marreco. Amigos do TG, turmas de amigos e ex-atiradores de centenário do tiro de guerra de Brusque, cujo patriotismo e o amor à bandeira brasileira se elevam no coração desses jovens. Aqui reúnem-se os irmãos de farda, que sobretudo fizeram história no ano em que serviram. E hoje estão aqui para celebrar a união na 30ª Fenareco. Amigos do tiro de guerra! E quem desfila agora é os Marrequitos, mais um grupo de amigos que faz parte desse desfile de abertura da 33ª Fenareco. E agora, o carro modificado por engenheiros criativos que durante um desfile da Oktoberfest perceberam a necessidade de terem um banheiro perto deles. Eu estou falando do Pitzwagen. E agora quem vem é o Deutsche Enseña Ferraz, que quer dizer Clube de Cantores Alemães. Pessoal, mais uma vez, só lembrando, se alguém encontrou uma carteira perdida, por favor, trazer aqui ao nosso palco, tá? A pessoa está aqui esperando. Na carteira tinha documentos pessoais, outras coisas. Então, se alguém encontrou uma carteira perdida, por favor, traga aqui ao palanque, tá ok? Só cumprimentando o pessoal do Cacetiro Araújo Brusque, que também está presente. O Clube de Cacetiro Araújo Brusque é o clube de tiro mais antigo da América Latina. E agora quem vem é o Breyer Rheinwagen. É uma cervejaria móvel que demonstra a fabricação da cerveja feito no mais fino acabamento, conforme são as cervejarias. No ano de 2012, ele foi escolhido para ser o Bierwagen. Embrulhe Festas! A Embrulhe Festas foi fundada por José Isaías Dalago. Iniciou as suas atividades no ano 2000 e está localizada na rua Prefeito Germano Schaeffer, em frente ao Terminal Urbano. É uma loja especializada em artigos de festas que irão tornar sua comemoração inesquecível. Embrulhe Festas, e sua festa começa aqui. E quem desfila agora é a Fena Schweineken. Somos um grupo de amigos que esperamos o ano todo pela Fenareco. Trazemos esse nome que significa joelho de porco em alemão, para relembrar a comida típica da festa que nós mais amamos.
Banda Musical Francisco Lancer, a banda musical da Escola Básica Municipal Francisco Lancer, pertence ao programa Musicalização Instrumental da Secretaria Municipal de Educação de Blumenau, representando a comunidade do bairro Tribés. Abrange em seu repertório músicas populares e regionais de banda, participando de eventos cívicos, comemorativos, concursos e festivais. E agora quem desfila é a Academia Tim Tavares. Academia Team Fit, situado no bairro Dom Joaquim, em cima do Banco Sicoob. A academia conta com diversas modalidades, dentre elas, musculação, treinamento funcional, zumba, step, aulas de jiu-jitsu e muay thai. E para crianças, aula de circuito kids, muay thai e jiu-jitsu. Venha fazer parte do nosso time. Acesse www.academiateamfit.com.br e faça sua inscrição. Queremos, em nome da Festa Nacional do Marreco, agradecer à Polícia Militar, à Guarda de Trânsito Municipal, pelo apoio neste importante desfile de abertura da FENARECO. E enquanto isso eu digo, eu tô liso, mas tô na mídia! A banda Zurique também está conosco, mais uma atração da FENARECO. E quem está também é o Parque Zoobotânico de Brusque. O Parque Zoobotânico de Brusque, inaugurado no dia 19 de setembro de 1992, é composto de 120 metros quadrados de mata nativa, onde encontram-se inseridos vários recintos de exposição de diversas espécies animais. São 26 anos promovendo a conscientização da população sobre a importância da preservação do meio ambiente. Acreditamos que através da educação ambiental formaremos cada vez mais cidadãos conscientes da necessidade da conservação da natureza para poder garantir um planeta melhor às futuras gerações. E seguindo o nosso desfile, quem chega agora em frente ao palanque é o Roda Presa Off-Road. O grupo Roda Presa Off-Road é um clube criado por amigos e praticantes do mundo off-road, com o intuito de se divertir junto com a família e amigos e representar a cidade de Brusque nos eventos locais e regionais. Os Selecionados, que é um grupo de amigos que se reuniu para participar de mais um belíssimo desfile da FENARECO. Queremos convidar a toda a população de Brusque para logo após o desfile se dirigirem para o pavilhão de eventos, onde acontecerá a abertura da festa e também, é claro, começa a programação que só encerra no dia 14 de outubro. Thank you.
E quem chega agora é a banda Art Show, seguido por o grupo Miçangueiros. Os Miçangueiros, inicialmente composto por 4 integrantes, nasceram em abril desse ano, no intuito de reunir e reaproximar amigos. No ano de 2018, desfilam pela Fenarreco pela primeira vez em um só bloco, com muita disposição e alegria. GM Academia, há mais de 20 anos trazendo alegria e bem-estar às pessoas. A GM Academia procura investir cada vez mais na saúde física e mental de seus alunos. Além de possuir uma equipe altamente qualificada, a academia conta com uma estrutura de alto padrão, estacionamento amplo e ambiente climatizado. A GM possui hoje mais de 10 modalidades, dentre elas musculação, terceira idade, cross funcional, pilates, GAP e Zumba. GM Academia. E quem chega agora é a banda Os Fantásticos. E na sequência, a RAFCON. RAFCON, agência de comunicação, moda e inteligência digital. Há 12 anos, construindo marcas e entregando resultado. Equipe motivada a encher o caneco. Por isso mandam a Imposit para a Fenarreco. Grupo Meiocas. E lá vem o Grupo Meiocas, composto pelas empresas Larsen Meias e Meias Roca. Duas empresas brusquense e mais de 15 anos produzindo moda em acessórios na cidade. Dentre eles, as meias que compõem os trajes típicos dos foliões. E chegando agora, a banda Society. E seguindo a banda Society, a Imobiliária Moresco. Nesse momento, em frente ao palco, desfila a Imobiliária Moresco, que há mais de 40 anos constrói histórias e realiza sonhos. Fundada em 1974 pelo senhor Livino, a Moresco é uma empresa familiar que possui mais de 1.500 imóveis entre venda e locação, além de oportunidades no litoral e em grandes áreas. Atende seus clientes na rua Alexandre Gevaerde, número 45. Imobiliária Moresco, inovação e confiança, construindo histórias. E dando sequência ao desfile, quem chega é a trupe da mecânica Iris Fischer, que há mais de 51 anos atua no município de Brusque, no setor automotivo. Conta com 25 participantes, entre amigos, clientes e colaboradores. Cada ano da Fenarreco é acrescentado um novo bilhete, um novo brinquedo no grupo, especialmente criado para o desfile da Fenarreco. Hoje, conta com a Bike Math, Bot Math, Aeromath e 5 camarotes cheios de chope para interagir e confraternizar com o público aqui presente na avenida. Essa é a trupe da MAF. E agora quem desfila é a Faculdade Senac. O Senac é referência em ações educacionais no segmento do comércio de bens, serviço e turismo. Desde a formação inicial e continuada, aos cursos técnicos e de nível médio, educação superior, pós-graduação e cursos à distância. Os alunos dos cursos superiores e processos gerenciais,
design de moda, estética e cosmética e técnico em enfermagem representam o Senac Brusque nesse desfile. Einprosen, viva a 33ª edição da Festa Nacional do Marreco, a Vena Reco. E chegando para desfilar, a Branda Free Shop, acompanhada da Platzen. Platzen começou em 2018, quando um grupo de amigos resolveu montar uma barraca para a Freudenfest. A ideia deu certo e agora estão participando do desfile da 33ª Fenarreco, sendo a primeira vez que o grupo desfila. Já estão com um grande número de participantes e muito animados para desfilar e encantar. Esse é o grupo Platzen. Chegando para desfilar, Germânia participa do desfile representando as festas típicas da região, em especial a Fenarreco, sendo a Germânia o chope oficial da festa. Durante o desfile das Fenarrecos, juntamente com seus amigos e convidados devidamente trajados, distribuem gratuitamente mais de 500 litros de chope para a alegria de todos. Einprosen! E agora, quem desfila pra gente é a Secretaria de Turismo de Brusque. Queremos dar um alô especial ao nosso diretor de turismo e organizador tão bem elaborado dessa 33ª Fenarreco, Quito Maestri. A Secretaria de Turismo, representada por seus colaboradores, agradecem a participação do público no desfile e convidam a todos para curtirem a Festa Nacional do Marreco, que acontece de 4 a 14 de outubro. A Fenarreco é a maior festa de Brusque, uma das maiores festas de outubro de Santa Catarina. Seus principais atrativos são pratos à base de marreco, além do chope gelado e apresentações de grupos folclóricos e bandas nacionais. Venham e divirtam-se! Einprosen! E assim, com o desfile da Secretaria de Turismo, encerramos o desfile de abertura da 33ª Festa Nacional do Marreco. Gostaríamos de agradecer a presença de todas as autoridades que se fizeram aqui presentes em cima do palanque, que estiveram aí no meio de vocês, a população brusquense dos mais diversos municípios de Santa Catarina e de várias regiões do Brasil. A todos vocês, o nosso muito obrigado. E convidamos a todos para agora se dirigirem ao pavilhão de eventos para a sangria do primeiro barril de chope e da abertura oficial da 33ª Festa Nacional do Marreco, a Fenarreco. Muito obrigado a todos e até daqui a pouquinho, lá no pavilhão de eventos.